braços erguidos. Feliz eu fiquei ao receber o tão honroso convite de desejar as boas-vindas em nome do Conselho Paroquial de Pastoral e da comunidade de Carmelo. Na sua ausência, todos os seus paroquianos ficaram unidos em orações pelo bom êxito de sua visita a Roma e pelo primeiro aniversário de sua ordenação sacerdotal, no dia 18 de julho. Sabemos que o Senhor tem muito a trazer sobre Deus, Jesus Cristo e sua Santíssima Mãe, a Igreja e o Santo Pai. Queremos dizer-lhe que sua comunidade paroquial está feliz com sua volta e de boa vontade se dispõe a continuar colaborando com seu trabalho pastoral. Boas-vindas e feliz ação paroquial. Maiores de Roma, ali celebrávamos a missa
E muito emocionante o dia que celebramos a missa sobre o túmulo de São Pedro. Sentir que ali começou a nossa história, com o derramamento do sangue por parte dos primeiros discípulos de Jesus. Então nós também somos renovados na nossa disposição de dar testemunho de Jesus. Se necessário for, até o derramamento do nosso sangue. Celebrar a Basílica de Santa Maria Maior, a igreja mais antiga de Nossa Senhora do Ocidente, na Basílica de São João do Ladrão, que é a Catedral do Mar, e na Basílica de São Paulo, que está construída sobre o Cristo. Depois, nós fomos a outros lugares, fomos visitar a Sina. Celebrei na Basílica de São Francisco, onde está sepultado aquele que foi o grande santo, que deu, inspirado por Deus, apontou o caminho para a renovação da igreja, no século XIII. Fui celebrar em Fátima no dia de Santo Antônio, nos 800 anos do seu nascimento. E ali, especialmente, celebrava em união com a nossa paróquia, especialmente com aquele bairro, com a nossa Antônio, que tem como se envolver e também naquele dia festejou. Então vamos com uma celebração muito bonita. Eram 12 bispos, cerca de 60 padres, e estando ali com aquele grande pregador que nos convidava à penitência, ao arrependimento dos pecados e a conformar a nossa vida com Deus. E depois fomos a outros lugares. E um ponto central da nossa visita foi o encontro com o Santo Padre. Cada bispo tem, além de uma celebração eucarística em comum com ele, e o almoço tem um momento particular de uma entrevista, de um colóquio, de um diálogo. E ao final desse diálogo, nós também podemos participar e receber a bênção do Santo Padre para nós, a nossa família. Por esse motivo pelo qual eu dou graças a Deus na celebração de hoje, por ter recebido esta graça, esta bênção, de estar aqui nas fontes, nas origens da nossa fé, nesta fé ser confirmada, ser fortalecida, e voltando ao nosso meio, poder confirmar, fortalecer e ajudar os outros irmãos, os fiéis, que eles fazem. O segundo motivo pelo qual agradeço nesta celebração, ele também foi lembrado por vocês, porque durante esses dias, a nossa ausência, ocorreu o primeiro aniversário da minha ordenação sacerdotal. Que a gente renova a disposição de colocar a vida nas mãos de Deus e, servindo a Deus, servindo também o nosso povo. Acho que não há maior alegria para uma pessoa quando ela se realiza naquilo que escolheu. E, apesar de ter um apego de padre, eu me sinto muito realizado nesta vocação que eu abracei. Foi um dia que eu passei uma cidade chamada Louveiro, próxima de Roma. Naquela cidade aconteceu um milagre no ano de 1290. O padre duvidou da presença de Jesus na hóstia consagrada. E Deus então quis mostrar, quis tirar a dúvida daquele padre, fazendo com que na hóstia se transubstanciasse, se transfigurasse do corpo de Deus. Para comemorar aquele milagre, cada ano as pessoas realizavam uma procissão solene com o Santíssimo Sacramento. Santo Tomás, que morava naquela cidade, compôs a missa e os cânticos do ofício da reza de Corpus Christi, com o Santo Moelho, que nós cantamos sempre na bênção do Santíssimo. Então, naquela cidade, onde, vamos dizer assim, nasceu essa devoção tão bonita ao Santíssimo Sacramento.
sacramento, a Eucaristia, que é a festa de Corpus Christi, ali eu celebrei e renovei, recoloquei nas mãos de Deus a minha vida para que Deus faça dela o que quiser. Tenho consciência dos meus limites, das minhas faltas, das minhas deficiências, sou um instrumento inútil, mas Deus quer realizar maravilhas, quer mostrar o seu poder exatamente através desses instrumentos inúteis. Para que não o instrumento, mas Ele, que é quem o maneja, que seja glorificado, Ele que apareça. E nós que somos servos, que somos ministros, nós devemos ter aquela disposição de espírito que tinha João Batista. É preciso que eu diminua, que eu desapareça e que o Cristo apareça, que o Cristo cresça. Então foi um momento de alegria, de renovar aquelas disposições que eu tinha no dia da minha ordenação. Mas de alegria, naquele dia também eu tive um pouco de tristeza, de solidão. É que eu estava sozinho, estava longe da minha família e longe da minha paróquia. Então, à noite, fiz uma hora de adoração santíssima e pedi a Deus aquilo que eu já tinha pedido no dia da ordenação, que eu seja um padre segundo o coração de Jesus. Sei que a tarefa é difícil, mas Ele está comigo, como quis tomar consciência disso, escolhendo para, vamos dizer, o tema da minha ordenação, do meu ministério, aquela frase de São Paulo, que Ele nos chamou, que é o Rei do Pai. Então, novamente, me entrego a Deus para ser o sacerdote do seu povo, Ele que celebra os sacramentos, a liturgia, especialmente a Eucaristia, que é a fonte, é o alimento da nossa vida. Não há vida cristã séria, profunda, se não existe participação, se não existe comunhão com a Eucaristia. Na Eucaristia, nós alimentamos a nossa fé. Depois que eu seja profeta, anuncie a palavra de Deus, e denuncie o pecado, denuncie aquilo que nos afasta dele. Que eu seja pastor, que orienta, que conduz o povo para Deus. Especialmente os jovens, especialmente as crianças e as famílias, que são as nossas grandes preocupações nos dias. E isso eu peço que Deus me ajude a fazer de hoje. Que nós temos o Padagino com o Senhor. O Padagino tem 59 anos de pai. É uma glória. O Senhor Almeida está fazendo 54 anos de pai. É uma graça. Não sei se vou viver tanto tempo, mas se hoje Deus quisesse me chamar para junto de si, tendo apenas um ano de padre, eu iria satisfeito, realizado, alegre, porque acredito que através de mim, não para mim, mas para a glória de Deus, Deus realizou muito bem para as pessoas, para a salvação dos filhos seus. Deus então me conceda a vida quando Ele quiser, mas sobretudo fidelidade, perseverança, ministério e disposição para servir o povo e concretamente o povo de Carmópolis diante do Vale do Senhor como pastor. Agradeço ao Senhor Almeida e ao Paraná também que durante a nossa ausência com dedicação, com zelo, puderam cumprir as tarefas, as repressões e a paróquia com ficarmos assim prejudicada pela ausência do Papa. Que Deus nos abençoe, nos faça então felizes. É o que eu peço e, através da bênção, vamos pedir a Deus para todos eles. O Senhor esteja com